Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao canal Povo Rosa. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva no canal, curta esse vídeo, que hoje a gente vai sair daquela mesmice. Se você já fez todos os upgrades, enfim, no seu teclado, já trocou switch, já trocou o cabo, que no caso é uma das minhas intenções futuras, a gente tem ainda outras saídas como as keycaps que eu vou trazer para vocês divertidas, ok? Eu adquiri algumas keycaps que eu vou deixar para vocês aí no link do vídeo, tá? Que são as keycaps da Shopee. Dessa vez eu procurei no AliExpress e na Shopee e tava mais interessante o preço, enfim, na Shopee para adquirir. E fica bem bacana, bem divertido. Eu vou fazer uns takes aqui para vocês entenderem como é que fica. Depois eu mostro o produto para vocês em si. Então, trazendo um pouco mais próximo aqui para vocês, pessoal, acabei adquirindo esse gatinho, tá? Em função do meu gato, do Moa, tá? Para ficar relembrando ele, enfim, quanto eu estou aqui no meu PC, tá? Ele é bem bacana, tem várias cores, enfim, depois eu já vou tirar o produto para mostrar para vocês, né? Inclusive tem de várias cores, e aí eu mostro em detalhes. E esse kitzinho do Pac-Man, tá? Que o pessoal costuma adquirir ele, por exemplo, para utilizar nessas teclas aqui, ou se não, no WASD, e a parte aqui, essa parte amarela, eles utilizam geralmente no ESC. Fica bem bacana aqui para vocês terem uma ideia, tá? Eu já volto com outra configuração para mostrar para vocês como é que isso fica, tá? De outra forma. Então, como eu comentei com vocês, o pessoal geralmente utiliza nessa configuração, tá? Que fica bem bacana. Acabei deixando sem o delete aqui, né? Mas enfim, vamos até colocar o delete aqui de volta. Essa é a configuração que eu mostrei para vocês, tá? Diferentemente, essas keycaps, por exemplo, dessa com dupla injeção que vem no teclado T-Dagger Bora, tá? Essas teclas não tem dupla injeção. Vou tirar aqui para vocês para poder mostrar, tá? Mas essas teclas aqui não são com dupla injeção, elas são pintadas, mas pelo que eu vi tem uma boa resistência, ok? Eu acabei tirando, enfim, com a ferramenta adequada aqui, mostrar para vocês, tá? E eu não danifiquei a peça nessa retirada nos testes que eu fiz aqui antes de fazer o vídeo para vocês. Essa do gatinho, que é bem bacana, ela tem uma keycap então transparente, vou mostrar em detalhes aqui para vocês, tá? É uma caixinha super, acredito que seja pintada à mão. Não sei exatamente o material, mas é muito bacana e fica muito bonito. Vou até colocar aqui de volta para mostrar para vocês como é que fica o efeito do nosso gatinho, do nosso Moa aqui, enfim, na tecla ESC. E é bem bacana para digitar e para acessar o ESC, pessoal. Acreditem, fica bem divertido no teclado. E essa é mais uma opção de vocês customizarem ou se diferenciarem, enfim, dos demais que utilizam um teclado, enfim, padrão. Eu posso até usar essa tecla amarela, né? Obviamente aqui no teclado, por exemplo, o T-Dagger Bora, essas teclas mais baixas, digamos assim, elas têm uma altura menor para facilitar a digitação, mas nada que impeça de você teclar, por exemplo, a tecla Delete, ok? Deixa eu só fazer mais um take para vocês verem de pertinho como é que são as teclas. Então, elas são super fáceis de encaixar e assim vocês têm uma ideia de como isso fica no teclado. Vou abrir um pouquinho aqui para vocês a imagem, tá? Fica bem divertido e bem bacana, tá? Falando de preços, tá, pessoal? Eu sei que sempre é uma questão que acaba pegando é o preço. Então, esse gato aqui que eu mostrei para vocês, né, simbolicamente é o meu gato, é o Moa, tá? Ele está na Shopee atualmente R$13, tá? R$13. Quando eu comprei, tá, pessoal? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Eu paguei exatamente R$13, mas teve mais o frete, totalizando 30,77. E eu também fiz aquisição, no caso de 5 peças, do Pac-Man, tem do Mario também. Se você é fã do Mario, você tem como adquirir, tá? Atualmente tá R$18,73, mas eu acabei fazendo a compra, então, por R$18,79, totalizando R$36,39. Só mostrando as opções que eu comentei com vocês, então, Pac-Man,
e o Mario. Nós temos as duas opções, tá? E dos gatos aqui, eu acabei adquirindo o amarelo, tá? Mas tem ainda o cinza, o preto, tá? Que é bem bacana, e nós temos ainda o branco. Então, se você é fã de gato, se você gosta de gato, o Pac-Man Mario é uma boa pedida para customizar o seu teclado. Claro que nós temos as outras opções, mas enfim, as mais que me chamaram a atenção, as mais que eu achei bem divertido, enfim, foram essas, tá? Tem várias enfim, do LoL, enfim, outros jogos aí que vocês acabam jogando no dia a dia que vocês podem customizar o seu teclado. Então esse foi o resultado, espero que tenham gostado do vídeo, tá, pessoal? Esse não é um vídeo muito comprido, mas divertido, digamos assim, para quebrar a nossa rotina aí do dia a dia e para trazer mais conteúdo bacana para vocês. Tá ok, pessoal? Então se gostou do vídeo, já sabe, curta o vídeo, se inscreva no canal, a gente tem mais peças de hardware chegando, vocês vão ver que eu vou trazer, na verdade, mais conteúdo para vocês que vocês tenham entretenimento, tá ok, pessoal? Esse foi mais um vídeo do canal Polvo Rosa. Se você gostou, já sabe, valeu, falou e até o próximo vídeo.